Muito tempo passou e veja só, o mundo quase acabou. Mas a mão da Aninha você não largou. Não que eu queira te apressar, meu bem, não. O trem não vai fugir da estação. Já combinei com ele, você vem direto pro meu coração. Relaxa, fique em paz, eu não vou sair do lugar. No lugar que combinamos, vou te encontrar. Quando eu te ver, nem sei o que eu vou te dizer. É o tipo de coisa que não dá pra Portanto, os noivos queiram se beijar a apaixonadamente sob os nossos aplausos. Viva os noivos! Tem gente que tem raiva de tempo.